Uma atitude polêmica e que reflete todo o desespero de um pai que possui um filho dependente de crack. Algemar o filho para evitar que ele use entorpecente. A família, que reside na rua Ari Barroso, no bairro Monte Castelo, zona sul de Teresina, já não sabe mais o que fazer. Eu cheguei a acorrentá-lo porque ele estava pedindo dinheiro, exigindo dinheiro e quebrando tudo dentro de casa. E aí eu peguei e algemei ele, chamei a polícia e a polícia me ajudou a algemar ele. Nos momentos de crise e de abstinência do filho, qualquer cômodo da casa é utilizado para contê-lo. Já algemei ele dentro de casa, aí lá ele quebrou a cama, foi algemado na cama, chamei a polícia novamente, aí algemei ele lá do lado de fora, aí... Ele quebrou os canos, tudo aí, quebrou, bagunçou tudo. E onde ele está agora? Ele está aqui dentro. Ele está aí. O presidente da Comissão de Defesa de Direitos Humanos, a OAB Piauí, Campelo Filho, diz entender a situação do pai e suas intenções, mas afirma que a ação é crime. Bom, é uma situação extremamente constrangedora para o pai, sem dúvida, né, que se encontra com o filho na situação que está. Mas, de fato, ele não pode permanecer com o filho em cárcere privado, porque isso caracteriza um crime tipificado no artigo 148 do Código Penal e que pode, inicialmente, é uma pena de 1 a 3 anos, mas que, pelo fato de ser o filho dele, essa pena pode chegar de 2 a 5 anos. E se comprovar que há elementos que caracterizam uma lesão moral grave ou física de natureza grave, essa pena pode chegar até 8 anos. De que forma o pai poderia agir nesse sentido de uma forma correta, visto que ele já se encontra numa situação extrema? Ele deve procurar os meios adequados, cabíveis, deve buscar no Estado uma internação, que o Estado deve e tem a obrigação, o dever de oferecer essa internação e o tratamento a esse jovem.